Bom, pessoal, esse vídeo para quem quer saber como consultar a solicitação de passaporte. Então, se você já compareceu ao Departamento da Polícia Federal, já tirou sua foto, tá só esperando seu passaporte ficar pronto para você pegar, eu vou mostrar aqui como você fazer. Lembrando que você pode fazer tanto pelo computador quanto pelo celular. Aqui no caso, eu vou fazer pelo computador, mas como eu disse, se você quiser, faz pelo celular. Então, você pode digitar aqui no Google Passaporte Polícia Federal. Pode colocar para pesquisar. Quando você coloca para pesquisar, pessoal, o primeiro endereço que vem já é do Departamento da Polícia Federal. Você pode clicar aqui em qualquer. Pode clicar nesse link aqui na parte de agendamento, não tem problema, pode clicar. Clicando, você vai cair aqui nessa parte, tá? Nessa página. Aqui é para quem está querendo solicitar o passaporte. Como você está querendo ver se o seu está pronto, ver a sua solicitação, o que que você vai fazer? Você simplesmente vai clicar aqui em cima em solicitação de passaporte. Você clica que vai aparecer aqui e clicando é muito simples. Primeiro você vai digitar aqui o número do seu protocolo, seu CPF. Eu vou digitar aqui e já volto para mostrar para vocês. Pronto, pessoal, terminei de digitar meus dados aqui. Depois que você digitou, é simplesmente você clicar aqui agora em consultar. Clique em consultar e pronto, automaticamente você vai ver o resultado da sua consulta. No meu caso aqui, a minha solicitação foi 22 dos 11, tá? Já fiz tudo direitinho, já entreguei, tava esperando só a emissão mesmo, o passaporte ficar pronto. E como vocês podem ver o resultado, o documento de viagem disponível para entrega. Confira os dias e horários de funcionamento do serviço de entrega fornecido no dia do seu atendimento, tá? Então você olha lá no comprovante que eles lhe deram, o documento, o papelzinho para você pegar o passaporte, que vai ter o horário que você pode pegar. Então é isso aí, espero ter ajudado. Se ajudei, não se esquece, me ajuda também, se inscreve no canal.